requerimento também importantíssimo para que aqui possamos fazer indagações da íntegras e assim questionar o executivo sobre a situação atual que representa a Rua Poguba. Para quem não conhece, a Rua Poguba fica no bairro Planalto, onde em 2022 fiz o requerimento 112, 2023 fiz o requerimento 24, requerimento não, indicação. Vereadores aqui da casa também já fizeram questionamentos e indicações sobre as melhorias da Rua Poguba. Portanto, a Rua Poguba continua atualmente a mesma situação, né? Ou seja, não tem ali uma. Mas, quer dizer, a rua é inadequada, né? Tem vestígios ali de um frisado que jogou no passado. Não tem asfalto, não tem calçada, não tem meio-fio, não tem nada disso. Então, os moradores ali, sobre a questão da drenagem também, é uma cobrança que eles fazem sempre naquele local ali, né? E aqui eu faço mais uma vez questionamentos ao Executivo Municipal para que possam atender e responder os moradores da Rua Poguba, porque é uma cobrança antiga daquela rua em específico, onde aqueles moradores sofrem com a falta de acessibilidade, com a falta de estrutura, né? Com a questão ausente da infraestrutura e as gestões, eu não estou falando nem gestão, estou falando as gestões que passaram, infelizmente não fizeram nada, e agora aqui, até o presente momento, no último ano de mandato, nada também na Rua Poguba. E aqui eu estou reforçando essas cobranças ainda, e há tempo do Executivo fazer as manutenções necessárias para que aquela rua possa ter uma qualidade melhor para esses moradores e aí beneficiar todos, né? Então aqui eu vou levar, para os moradores que vêm me questionando a resposta que chegar aqui até essa Casa de Leis e esse questionamento também para que eles possam saber que as reclamações dele de fato estão sendo aqui transmitidas para a Prefeitura Municipal de Aceara. E aí, pessoal, tudo bem? Fazendo uma atualização aqui da Rua Poguba no Planalto, fazendo cobrança de novo. Muito tempo a gente está fazendo as cobranças aqui. Acompanha através do link aqui, beleza? Valeu!